Baixo aí, ó, pra deixar isso. Cara, tá meio bosta, baixo, tá, o baixo tá meio baixo, tô achando que tá um pouco baixo. Também. Bosta. Mas, cara, até chegar o baixista também é uma puta guia. Responsa. Puta guia ficou foda, né? A guia ficou legal pra caralho. Mano, dos melhores baixos que eu joguei na vida. Obrigado. Mas ele é o melhor baixista do mundo. Ele é, mano. Por isso, cara. Do universo, né? Essa aqui não tinha. Essa não mexe nada. Quer apostar? Põe um divezinho aí, só pra ficar legalzinho. Não, eu joguei fora já o drive. Não, mas põe aí no seu plugin aí. Não. Põe aí. Tem que fazer mão, não é assim. Ah, não. Não, só corrida. Eu posso botar mais alto. Essa aí tem que ouvir alto. Isso, você escreve lá. É, alto, Thiago. Põe alto aí. Presta. Não precisa mexer nada. Essa música não vai mexer nada. Tem certeza. Acelerado, né? Parece que foi Deixa acelerado. Deixa eu passo, vai. Sem dó, né, mano? Esses árvores. O mouse. Ele faz isso? Ah, né? Chamada de abertura assim, Diogo, ó. O zip, né? Olha só. Não dá pra fazer mais na Então, aí fazer aqui, ó, complica demais, cara. É, porque é um salto de 4 palmos. We'll be right back.
Quero ver agora. Agora! Esse daí é o que tá com drive, né? O amp, né? Não, é o normal.